palavras aqui, sabe da capa. É combo de três ou combo de... Capa. É nóis. Uber, quatro, o Manel já pulou num, mano, um lugar muito bom de onde ele pulou. Ele pulou... Ali. Pulei sozinho no pingolão. Ali. Observatório. Eu acho que o Black vai lá pra Rim. Dele, uma vez eu vi um vídeo dele falando que bugou. Ele pode falar o segredo dele?
Sério, mano? Mano, Manel, para mim, é tudo que é lugar, velho. Eu não posso.
Ele falou, não, eu vou nem pra nada, então. A Leide. Ô, Brega, show um carro Brega, tá indo. Falando, viado. Tô falando sozinho aqui, caralho. Chuva de Enzi! Chuva de compartilhamento aqui, 40k, será que acha que 40k vai estar com a Renan? Cara, em questão de luta, assim, o Manel tá melhor. Tem Skits, o Granadinha, capa 3, muito blindado. Não. Ele tá jogando no modo velocidade e ataque total. Ó. É Andrew, Ruxadão, Andrew e Hayato. Nossa, meu amigo. Caiu. Ouviu. Oxi. Olha! Fala pra ele já. Vai blindar. Deck paradão. Será que tem medo desse paradão? Mano, meu Deus! O Manel sabe que vai pegar o Pador, velho. Porque, mano. Ih, agora o deck do Manel. Mano, se o Black pegar o carro, fez certinho, velho. Melhor coisa é pegar 3, mano. Se o carro tira agora, não vai ser bom pra ele. Tá, ele vai pegar água aí, entendeu? Jogou muito de Fire Speed ele. Mano. Caralho, vai dar manel, viado. Não. Mano, o Manel sabe no que é safe, o Manel sabe no que é. A manhã também tem esse carro. Delay, né? Delay, né? Não, tem delay não. Que não é. Uai, mas tem um deck checo aí. Ah, tem já safe. O Beck já viu já. Agora, meu Deus, mano, tô nervoso! Eu tô nervoso! Quantos segundos de delay, vai? Mano, zero. Só delay. Opa! Mano, vai dar capa no carro. Meu Deus! Não. Nossa, começou! Começou! Agora são os leões! Mano, se ruxar redão, eu saio. Essa RP40 do moleque, boladíssimo. Vamos quebrando. Vamos quebrando. Mano, agora quem tá melhor na fita é o Breck. Eu tô quase peidando. Eu não peido, mas tô quase peidando. Tá saindo pra ele, que agora ele. Meu, olha os raios lá do outro. Avançou com gelinho. Opa, ficou preso. Sem gelo tem o Manel. Muita pokebola. Olha só, velho. Opa, já deu um capa. Nossa, velho! Meu Deus! Opa! 1-0 aí pro Manel! Mano, é capa, mano! É capa em cima de capa! Foi pressão minha ou bugou? Não deu nada, segunda partida. Será que vai dar melhor de 3? Breck! A lenda! Ele já viu o Manel, vamos ver agora. Essa é a minha. Mano, girando a capa, hein? Tá vendo essa visão que eu tenho aqui? Tô tentando lá e ver, né? O Anderson tava com essa visão. Manel, Manel, outro lado. Manel. Já sei que eu mato o Manel de novo, velho. Foi sério. Só que agora não tem carro. O Breck ele ativou ele também, Guadi. Morou. Coloca 6 ou 7 times forte, o Guadi. Entendeu? Oi, eu jogo com vocês, cara. Tô com o time não. O Bato tá na rua, TH não sei. Mito, Thiago Alexandre não. O Bato vai não. O Coelho não tava ontem, o Caio tá jogando muito também, mano. O Caio fez. O Caio apresentou no lugar do coreano, mano. Recuperar o canal, Guadi, você vai X1 contra quem hoje? Não vai X1 contra um monte de gente, mano.
cara. Ninguém tá tirando não, mano. É radar, mano. O radar passou em cima e mostrou os dois. Tá um estudando o outro agora, né? Eu acho que essa posição aqui, ó. Vai o Thiago Smith, vai o Thiago. Tá, mano, vem que o Black não atirou nele, né, velho? Vai bater nele, cara, família. Olha lá, bateu a machete. Mano, já era pra ter o Black ter atirado aí nele pra miar o colete, velho. E o Black tá sem colete branco, hein? É. Não, mas o problema é o capa, né, mano? O capa é mais importante aqui nessa fase aqui, viu? Eu acho que agora o Black tá levantado, hein, velho? Eu acho que o Black tá levantado, mas como assim ele tá mais pro lado do Manel? Só se for pro lado do Manel, aí complicou, velho. Aí o Black vai ter que usar o giro pra avançar. Fora. Mano, ainda bem que ele... Olha só o que ele vai fazer, velho. Deixa eu... Mano. Ele vai por baixo, mano. Ó. O que acontece? Se ele não tirou a arma da mão, não vai fazer barulho de arma. Olha o capa. Fica vendo. Fica vendo. Olha só. Manel, no meio da teve o Black muito perto ali. Deixou o drop ali de isca. Mas ele não sabe que aquele drop levou uma belisca. Aquele drop foi capturado. Ele é Pokémon, mas foi capturado. Quase 40k na live. É nóis. Chuva de eles, deixou. Quem mandou o Victor? Quem foi esse cara lindo? Os olhos azuis que mandou o Victor. Tem olhos azuis? Deve ter olhos azuis, deve ser lindo. Cabelo de ladinho. Ô, Góis, vou mandar um vídeo aí pra você reagir depois. Vou te mandar no Discord. Manda no Discord. Manda no Discord. Pode falar que foi o filho pra reagir. Paizão! Ô, Ed. Oi. Olha esse vídeo aqui no... Achou, mano. O Manel achou. Achou, Manel. Nossa. Ai, Manel. Mano, ainda bem que pegou na canela, Coreia. Se pega no colete, é meia muito, mano. Ah, já dragosa quando pega, dói! Opa! Não tem dó de gelo, Black! Caralho, o Manel tá de grosa! Tá de grosa! Grosa e abaixadinho! Não quer nem saber, vai usar todos os recursinhos! Ah, mano, tá muito difícil pro Black! Porra, gente, tem pulinho, velho! Viu, pulinho vai que fica! 40k na live é nóis! Se bater 50, tem 10 de free card! Dá uma entrada nesse bagulho aí! Meu amigo, dói muito! Usar muito gel pra ele pegar. A grossa machuca muito, velho. Só que ele tá colocando só a cabecinha, né? Tem que tomar cuidado, né? Tá manalizei. Rapaz, vou te falar. Manel. Rapaz, o Black se ganhar aí vai ser um mito, hein? Que tá, mano. Além de. Cara, ele precisou dar bem. O Black já tá na merda já, né? Grossa. Eu acho que o Beck tem que pegar essa positiva aí, mano. Lá no morro. Olha o capa, olha o capa. Mano, eu achei que meteu a capa. Olha só um chapéuzinho pra fora. Mas o chapéuzinho mano, é perigoso. Mano, é um giro pro Beck. Mano, o Black tem que pegar aquela árvore, velho. Se o Black pegar a árvore, complicou pro Manel, hein? Mano, fora que o Black gastou gelo tudo, né, velho? Manel foi esperto agora, velho. Opa, levou capa! Acabou com o... O Manel tá tirando, 36. Sem colete, não, mano. Sem colete o Black. Pegou o cobre infinito. Sem colete. Agora é Manel contra o Black. O Black deu capa já. Mano, de cima pra baixo a granada vai mais longe, hein? Agora no rush. No rush dá pro Manel ganhar, porque ele tá sem colete, ué. Mas o combo de capa é morto. Mano, tem como o Black ganhar não, velho. Sem colete não dá não, viu? Não dá, capa é capa, ué.
Tem o teu, caramba! Não é assim, é daí pra cima, nós. Mano, o Mariel vai relar e vai pra cima, velho. Acabou. Manel. Seu Manel versus Black, rapaz! Ei, vem lá, vem. Meu Deus! Mano, meu Deus! Foi complicado, ele, a Gross, ele conseguiu rasgar o colete.